Fala galera, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente Destiny 2 e a terceira semana da temporada da Resistência. E chegou aqui agora a atualização aqui no Elmo, né? Vamos ver a próxima etapa da jornada. Aqui ó, anulação de atualização de especialista, uma missão corrompida. Tá, eu tiver com a Vex equipada para os seus problemas de rede, adquirir um modo. Tá, usar Vex Calibur. Salve, guarda da rainha. Senti sua aproximação. Você brilha como um farol resplandecente. Manter meu vínculo é desgastante, mas enquanto observo seu rastro astral, estou descobrindo rotas através de meridianos que não foram mapeadas. À medida que exploro o plano ascendente, você o consagra num nível paracausal. As fronteiras se desfazem e cedem ao seu toque. A corrupção definha quando você se aproxima. Para alguém com seu talento, um passo nessa escuridão pode equivaler a 1.000 passos nesse plano, ou 10 mil, ou 10 milhões. Uma nave-prisão da Legião da Sombra paira sobre nós, muito além do nosso alcance. Ou é isso que eles pensam? Venha me ver e abrirei um caminho. Mostre a eles. Não há nada fora do seu alcance. Rapaz, é impressão minha, ó, a Marasof, ela parece, sei lá, muito animada, por assim dizer, com essa nossa habilidade de entrar nesse reino, esse mundo aí e tal. Por favor, equipar aqui. Tem que usar Vex Calibur, né? Então vamos de Vex Calibur. Papapá, papapá. Tá destino, ZME. É aqui mesmo? Prisão. Ué, que é isso? A chácara. Que é isso aqui? Ah, tem que refazer a. Ah, é semanal, né? A missão da Vex Calibur ali. Tá, setor de escavação. Vamos lá, vamos lá. Lembrando aí, você que não é inscrito no canal, já se inscreva, deixa seu like, compartilha com seus amigos, beleza? Vídeos do Destiny aqui é um dos focos do canais. A gente traz conteúdo de muitos outros jogos, Assassin's Creed, Battlefield, tem um pouco de Call of Duty, tem muitos jogos também, tem muitos outros jogos que a gente traz, Star Wars, GTA, um pouco de Need for Speed também, tem de vários jogos aqui no canal. Então, se inscreva, ativa o sininho de notificação para você não perder conteúdo de nada. Se você gosta de jogos, se você gosta de computador, de videogame, trago algumas peças de computador, algumas atualizações que vão lançando no mundo do mundo do hardware, que fala. Então se inscreve aí pra você não perder nada. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se você é interessado. Aqui não é um canal de pro player, eu não sou um pro player nem nada. Sou só mais um jogador que gosta de jogar, não importa o estilo do jogo, que gosta de participar, de jogar, que curte esse mundo. Então esse canal aqui também é pra você. Vamos lá, já achou aqui, estamos entrando aqui na atividade. Eu acho que não vai ter Vex nessa atividade, não. Nessa aqui eu imagino que não vai ter Vex. Geralmente nos campos de batalha não tem, né? Mas se tiver, nós manda ver também. Opa! A mais nova prisão da Legião da Sombra tá lá em cima, em órbita. Tá alto demais, até para mim. A distância não é um obstáculo para quem cruza o plano ascendente. Mostre a eles, guardião. Que legal. Então, vambora, né? A Legião da Sombra acredita que o vácuo do espaço impedirá a nossa infiltração. Aposto que colocaram todo o pessoal para cuidar das defesas antiaéreas, procurando naves invasoras. A última coisa que eles esperam é ver a Guardiã surgindo do nada, atirando para todo lado. Nossa aliança possibilita até feitos milagrosos. Tô seguindo esse cara que eu também tô perdido. Não quero usar. Já usou, eu também vou usar.
Pena que não começamos com habilidade aqui. Fudeu. Morri. Ah, é, tem que ficar pegando as dádivas, né? Aqui. O que foi dádiva aqui? Isso aqui. Viu? Olha lá, pior que deu certo. Meu Zé, porra. Pega. Atira na mácula. Boa. Vem. Vem. Pô, fiz uma dádiva aqui, parece. Ah, tinha um bichinho ali. Opa! Vale. O que é isso aqui? Que banchinho que é comigo agora? Morreu! Acabou? Não, tem mais duas máculas. Tem mais uma mácula só. Aí fechou, né? Próxima etapa, alha. Eita! Eu nunca vi ninguém chegar tão alto sem uma nave. Espero que a guardiã não tenha vertigem. Só de pensar em pular desses abismos, fica uma pilha de nervos. Meu campanário já é alto bastante. Dispenso. Mas você não era paraquedista, Devrin? Sim, e não tenho vontade de repetir a experiência. Ih, o Mokré morreu ali. Ih, quase que eu fui.
Cheguemos. Nave prisão orbital. Ah, parece que eu tô com duas espadas. A glaive. Deixa eu ver se tá com, se contou alguma coisa aqui, peraí. Habilidades. Olha lá. Contou nada. Oi, eu conto prisioneiro aqui, meu. Mas é pra lá como é que tá aqui. É prisioneiro, né? Ah, não é não, é cela vazia. O caminho à frente está bloqueado por tecnologia. É bloqueado. Não por magia. O fantasma da guardiã tem o poder de um simbionte dentro de si. Ele vai rolar no quê? É só uma questão de tempo. Bem, vou usar... Tinha que usar a espada, minha arma sazonal. Boa, uma dádiva. Vem, vem, vem. Vem. Pra quê, velho? Há um perturbado na arena, então, velho. Oh, mas ela é aquecida. Ah, é. Espera aí, perturbador. Guys. O perturbador, pega ele. Ah, é, bichinho? Pera aí que você vai... Tó. Pega, pega, pega essa dádiva. Vale a tecido. Negócio ali, ó. Esse 99% é brincadeira. O que teria pra lá, hein? Tanta coisa. Ó o motor ali, rapaz. Os batedores relatam um pico de atividade no hangar. Será que estão tentando evacuar os presos? É mais provável que estejam recuando para uma área que tenha suporte aéreo. É o que eu faria. Vocês, pilotos, são todos iguais. Suporte aéreo é a sua resposta para tudo. Pode crer. Senão não ia sobrar ninguém da infantaria para pagar as nossas bebidas. Peraí, peraí, cara, peraí, peraí! Dá para sentir o desespero dos defensores. A luz dos nossos rumos os desencorajará ainda mais. Os batedores também avistaram algumas unidades aéreas vindo em sua direção. Fique de olho no céu. Ah,
meu pai. Como você morreu aqui dentro, meu filho? Me fala. Fazendo certo, né? Eu já tô tomando dano aqui do... Ah, oh, vacilo, hein? Ah! Peguei a essência... Vai, cai daqui! Sai, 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 sai! Vacilo meu, time, vacilo meu. Tô chegando, parça. Nossa, ele quase me mandou pra fora esse infeliz. Toma aí, ô palhaço. Pancadaria. Top, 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 top. Opa, vai pro escudo. Opa, vou morrer. Opa, volta pro salvaguarda. Ixi, vou voltar aqui. Deixa eu só tomar um correto. Errou. Aí. Só mais um, time, só mais um. Acho que eu peguei. Ai. Ai, tô pegando fogo, bicho. Ai, que tô pegando fogo. Sai, pera aí. Que isso, meu? Vou matar, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Aê. Vem, filho, vem, filho, vem. Salva aí, salva aí, salva aí, salva aí. Aê. Esse pessoal com certeza merece uma rodada de bebidas quando a gente voltar pra cidade. Eu pago. Bom, eu e o Centelha.
Vai demorar um pouco para algum deles topar a sua oferta. Eles estão bem abalados. Tá, tudo bem. Eu posso esperar. Aí. Opa, tem que condecorar aqui, né? Tanto saca. Pá. Boa. Como é que foi aqui? Vamos ver. 202, 82. É, morri bastante. Tá bom. Ah, 2, 2, 2. Aí, 2, 2, 2. Tá. Opa. Vamos ver se aqui foi. Ué. Ué, foi o que eu fiz aqui, ó. Mas tá bom. Tá, é. É, né? Ganhou um da loja, né? Poeira. Vamos voltar pra órbita. Não é aqui. É aqui, jornadas. Falar com o Banshee. Ó, fechou as portas. Fale com a Amanda e Mitrax na chácara. Então, bora pra chácara. GME. Chácara. Quanto isso? Deixa eu ver. 63. 61. 57. 54. 62. Ixi. Tá, trajetória. Papapá. Não, liberou aqui, né? Oi, guardiã. A gente tá curtindo um tempinho de folga. Tem que comemorar as vitórias, né, não? Amanda me disse que não devemos nos esquecer de relaxar. Ah, tivemos grande êxito e salvamos muitas vidas. É isso aí. O nosso maior superpoder é o trabalho em equipe. Não contem pra ninguém que eu falei isso. Mas é, somos uma equipe. Se não consigo hackear, sua mãe é de simbionte e tá lá pra acudir. Tamo junto. É um privilégio acompanhá-la. Você e a Vanguarda nos receberam como convidados de honra na cidade. Convidados? A cidade é o seu lar. Quando cheguei nos portões, eu já senti que estava em casa. E é assim que devia ser pra todo mundo. Ah, pensei que você tinha nascido lá. Não, eu cheguei depois, igual a você. Amanda, você já conhece nossa história, mas eu gostaria de ouvir a sua. Eita, pega. Eu cresci na estrada. Desde que eu era pequena, a minha família estava a caminho da última cidade. Minha mãe dizia que a gente ficaria seguro lá. Dizia que só isso importava. Mas naquela época, tudo o que importava para mim eram as naves lá no céu. Eu achava a coisa mais incrível que já tinha visto na vida. Minha família fez o que pôde, mas a estrada é sempre perigosa. Quando a casa do inverno atacou, minha mãe fez de tudo para expulsar eles. Até matou um capitão antes de levar um tiro. Meu pai morreu de pneumonia pouco depois. Eu tinha ouvido histórias sobre renascidos, imortais escolhidos. Eles não eram assim. Eles só se foram. Quando cheguei à última cidade, eu sabia que minha mãe estava certa. Eu ficaria segura lá. Eu achei meu lar. Aprendi a pilotar logo que alcancei o monte. Nunca tive poderes como os guardiões, nem um fantasma para me socorrer. Mas na cabine, eu sou durona do mesmo jeito. Agora, toda vez que eu vou, eu me lembro de onde eu vim. E por quem eu tô lutando. E isso é tudo que importa.
Eita. Obrigado, Amanda, pela sua história e pelo seu caráter. É, pois é. Já passamos por tanta coisa, né? Sim, passamos. Um esquadrão gera 20 dádivas. Vamos aqui, ó. Vamos ver agora. Com um esquadrão gera 20 dádivas dos disparos durante a atividade lista dos jogos do campo de da resistência. É, justiça, graça, dado, lista. Ah, então agora tem que fazer mais uma partida aqui dos. Torre? O que, que tem na torre? Arbalete? Tá, depois não é ver isso. Elmo. Ah, parece que eu peguei uma moedinha, não peguei? Deixa eu ver aqui. Acho que eu tô com uma moedinha. Vamos acumular já. Quem sabe já melhora um pouco pra nós, né? Deixa eu só ver aqui se tem alguma coisa aqui nos filtros. Não tem nada. Ah, tem um. Ah, não vou pegar. Tá. Arma. Tá. Vou pegar esse aqui, ó. Vou pegar a visão penetrante, é bom. Se você quiser focar armas, melhor coisa. Aqui, ó. Aqui que não tem. Ah, não tem engrama. Aí também deve ficar ruim, né? É, não veio com coisa. Mas a primeira que você focar que tiver com coisa vai vir. Ou é pra vir, né? Tá, vamos pular. Opa, vamos lá. As forças da testemunha estão entrincheiradas. Quanto mais tempo as deixarmos estar, mais resistentes ficarão as fortificações delas. Então é melhor nos livrarmos delas. Guardiã, que tal dar a eles aquele especial de boas-vindas da vanguarda? Coletar, né? Ah,
cadê o resto? Bora lá. Ei. Tentei grudar nele, grudei antes, foi muito rápido. Abri portal. Peraí. Habilidades. Vex. É, acho que ainda não tá contando não. Tá quando pegar os Vex mesmo. Ah, vou nem me preparar, porque na missão da Vex Calibur lá. Lá tem mais Vex por metro quadrado que sei lá o quê. Ela vai pegar um atalho que nem a Legião da Sombra poderia prever. Ai, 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 ai. Ponte barreira aqui. Eita, tô morrendo. Vem, parça, vem, parça, vem. Ai, ai, vem, vem. Nossa, revivi. Agora eu morro. Deu certo. Opa, munição pesada. Cara, eita! Eu gostei desse. Dessa missão semanal, aquela lá. Nós temos que ir pra órbita, velho. Na chácara. Só por aí já me ganhou. Só por começar na chácara. Tira aqui, ô mané. Deixa eu ver. Idade da dispersa. Ah, só zerou alguma, não zerou tudo não. Você tá chegando na pirâmide, guardiã. Só falta um pequeno obstáculo agora. Acho que a Amanda está minimizando a situação. Há algumas unidades bem grandes mais à frente. Ah, elas são assustadoras só na aparência. Já vi a guardiã encarar coisas maiores. Opa! Não tinha visto essa mácula. Pensando bem, talvez seja melhor você ir com calma aí. A instalação da pirâmide paira acima. Consigo sentir a treva vibrando na atmosfera. É, atira aqui. Só falta uma infestação de possuídos pra gente eliminar e poder entrar. Que merda. Rodou. Agora só o
sei como que... Cara... Recupera a vida... Ah, qual foi, meu? Querido aí, amigo. Boa. Boa, boa, boa. Valeu, valeu, valeu. Quase que eu não pego essa dádiva. Essa máquina. Aí foi. Ah, é. Toma! Rodou, velho. Rodou, rodou, rodou. O que tem aqui? Mata, mata. Isso. Cadê? Aí, ó. Falta só mais uma dádiva. Eu tenho que gerar? É, eu tenho que gerar a dádiva, não é pegar. A pirâmide sucumbe ao poder dos despertos. Bom, não de todos nós. Isso só é possível porque a Rainha Mara está compartilhando o poder dela. Sem ela, eu ainda estaria presa naquela pirâmide. E eu ainda estaria tentando te libertar. Peraí, deixa eu pegar aqui esse recurso também. Pá, pá, pá. Bom, pra. Ué? Pera aí, não carregou o corpo a corpo, não? Ah, qual foi, hein, jogo? Uma vez acesos, os lumes podem transformar as essências dos possuídos em armas que só você é capaz de empunhar. Isso aqui não, aí. Então vem. Pode que ele vai dar decisão. Aí. Aí. Amanhecer. Ah,
Cadê o campeão? Cadê o campeão? Cadê o campeão? Ah, o campeão. Ah, sacaneou, sacaneou. É, você vai morrer já. Pega, pega, pega a boleta! Cadê a boleta? Eu vou morrer, mas será que lançou? Gerei alguma dádiva? Eu nem olhei se eu consegui gerar alguma dádiva. Gente, ativa o lume. Ah, vou morrer. Quase. Será que já zerou? Falta uma ainda mesmo. Meu Deus, essa dádiva não vem. Ah, sai fora, cara. Oh, meu pai. Essa dádiva não vai vir mesmo? Olha isso, velho. Olha. Olha, não veio a dádiva. Não veio, eu não acredito. Faltou uma só. Você se tornou uma líder e tanto, Amanda. Impressionante para uma piloto. Ah, vocês infantes são todos iguais. Vão com os durões na hora de beber. Mas quando começa o tiroteio, ficam implorando por suporte aéreo. Lá do alto, vocês nem sabem distinguir uma pirâmide de um mosteiro. Vocês, pilotos, precisam de um batedor valente para isso. Valente ou imprudente? Essa é a eterna questão, é não? Para nós dois, com certeza. Acho que eu vou ter que fazer de novo. Só para poder pegar uma dádiva para poder passar essa parte. Deixa eu ver, porque olha só. Temporada, jornada. Dádivas, é, faltou uma. Então, galera, pera aí rapidinho que eu já trago aqui de volta pra vocês o vídeo com... Deixa eu pegar aqui. Não. É isso aí. Fala, galera. Voltamos aqui. Estamos em órbita novamente. E terminei a missão. Fiz mais uma...
partida lá e apareceu que vai até o holoprojetor na chácara para uma reunião com Amanda. E cadê aqui Amanda Chácara? Vamos dar um pulinho lá para nós terminar essa etapa da jornada aqui. Vamos ver o que que vai acontecer. Eita! Mas muda muito rápido a tonalidade disso aqui. Olha a bruxa fazendo suas coisas. Para de fazer. Volta a fazer. Que loucura naquela nave da Legião da Sombra, hein? Mas não foi só por isso que eu entrei nessa, sabe como é? Eu precisava de um lar, uma família, um lugar pra mim. Igual ao Omitrax. Adoro trabalhar com ele. Ele é tão gentil lá na torre que eu esqueço que ele é um capitão de guerra Elixir. Mas olha, eu logo me liguei quando a gente começou a atacar aqueles transportes. Uma vez, dois legionários cercaram ele e... quando eu fui ajudar, ele só gritou: não precisa desperdiçar a sua munição. Cara, ele é um macaco velho durão. E eu acho isso demais. Tomar a iniciativa na batalha, pra variar. É pra essas coisas que eu me alistei na vanguarda. É o melhor parceiro de patrulha que eu já tive. Mas vou tornar nossa comunicação particular. Semana passada, o Devin me ouviu chamar ele de Lagostão e rachou o bico de tanto rir. Eita, pô, não tem espaço. Peraí. Peraí. Isso aqui é o WhatsApp aqui. Não, peraí. É, essa mesmo. Vou colocar nessa. É forte essa? 70. A vanguarda estão trabalhando. Ah, tá, então. Miss Raxkel. Era Miss. Hermes, não tenho nada a lhe dizer. Poupei sua vida e você desperdiçou para retomar o seu ódio e a sua violência. Não vou lhe agradecer pela misericórdia nem pedir seu perdão. Mas não sou sua inimiga. Você já disse isso antes. Aido acreditou nas suas mentiras. Eu não o farei agora. Eu salvei a vida da sua filha. Sei que ela é o futuro dos Elixni. Mas as crias da máquina nunca nos permitirão esse futuro. Elas nos exterminam repetidamente. Quando buscamos unificar nossas casas, quando buscamos poder para nós mesmos, elas nunca nos verão como iguais. E você pensa que somos iguais? Você se submete à testemunha e é uma deusa da colmeia. Somos os líderes do nosso povo e devemos obter poder de onde for possível. Você fez o mesmo quando escolheu viver entre aqueles que vêm nos dizimando há séculos. Eu dei um fim a toda aquela violência. Nada mudou. Você só está abrigado entre as muralhas do inimigo. Sua casa depende da esperança tanto quanto a minha. Quero que sejamos livres de novo. Que cuidemos uns dos outros. Que sejamos tecelões e dançarinos outra vez. Foi por isso que você não me matou. Porque você quer isso também. Mas se não retomarmos o controle do nosso futuro, isso será impossível para os Elixir. Não tá, né? Vou dar uma olhada aqui no chakra. Eu achei que tava um... Não, eu achei que podia estar toda semana, sabe? Tem uma parte construída. Que legal. Funilzinho pro outro lado.
uma parte sendo reconstruída aqui da chácara. Que coitadinha, tá feia, né? Todinha abandonada, destruída. Sabe fazer ela voltar. Mas talvez seja um evento da comunidade quando acabar a temporada, né? Reconstruir a chácara assim como nós fizemos no Distrito Elixir. Claro que não foi uma reconstrução lá, mudou muita coisa, mas deu uma variada, né? É legal se as coisas fizessem mais efeito, fosse também um pouco mais difícil, né? Porque era fácil, né? Toda a comunidade do Destiny fica fácil. Mas talvez um objetivo maior para a comunidade bater e que as mudanças realmente façam muita diferença a cada mudança, né? Mas tá bom. Então aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Essa foi o vídeo da terceira semana da temporada da Resistência. O vídeo da... Vai ficar acabando aí, meu filho. O vídeo da missão semanal. Deixa seu like, compartilha com seus amigos, beleza? E ativa o sininho de notificação pra você não perder nada. Nem a próxima semana que vai trazer a quarta semana da temporada. Logo, logo. Geralmente não é muitas semanas as temporadas iniciais, né? Só mais um pouco. Aí o jogo dá uma mornada até chegar no fim da temporada, onde ele volta pra ter uns objetivos ou outro. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like, galera. Compartilha com seus amigos. Isso aí, valeu, falou. Fui!